Fala galera do meu canal, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu vou fazer um bike check da minha loja. É uma Big Well 7.0, é 29. O tamanho dela é o 17. Aí eu vou começar aqui por cima, né? Aqui tem um freio hidráulico M355. Deixa eu focar. Foca. O Shimano. Tem essa manopla que eu coloquei faz pouco tempo. Aí esse coisinha aqui é usado da minha antiga bike. Ali do outro lado a mesma coisa. Ela tem um coisa de 3 velocidades e 8 velocidades. Desse lado, peraí que eu vou ter que dar um pause. Eu voltei. Desse lado ela tem um cassete, 8 velocidades. Aí aqui tem um freio, desculpa, um esticador Shimano Altus. Na frente essa pecinha aqui também é um Shimano. O pé de vela é um Shimano. O pedal também é usado. Aí eu coloquei esses dois suportes, essa garrafinha. Selinho é da Velo, não sei se dá pra enxergar. O canote dela é um Orange também. Aí eu coloquei um velocímetro. O flash tá ruim. Quem pega um pouco. Ela é o Super Competition. E aqui, né, o que eu falei da trava remota, que é a travinha no guidão. Aqui pra baixo trava, pra cima aqui nesse botãozinho vermelho destrava. Vamos ver o que mais que tem pra mim falar. Aí eu coloquei esses aros, eu não sei que marca que é, por causa que vem com adesivinho da ordem, mas eu tenho certeza que é um Vezan. O pneu é um Kenda Small Block. Eu uso uma bolsa aqui embaixo do banco para carregar ferramenta, mas eu tirei ontem para mim andar de boa aqui na cidade. Eu dei uma pedalada de mais ou menos uns 25 km com ela. Ela é muito boa, aguenta o pega. A mesinha dela tá invertida, ó. E é isso, galera, não tem muito o que falar. Troquei essa abraçadeira, coloquei uma azulzinha pra combinar. Essa manopla também coloquei azul pra combinar com a bike. E os cubos também são... Desculpa, eu vou tentar... São Shimano. Vamos lá. E é isso, galera. Não tem muito o que mostrar. A bike é muito boa. E é isso. Não tem muito o que falar não, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal para fortalecer. E fala as coisas que vocês querem. O tipo de vídeo que eu vou gravar o que vocês quiserem. Eu tô tentando ver um vídeo que dá mais visualização, pra eu começar a postar vídeo assim. Beleza? Até o próximo vídeo. Falou!